Bora, pessoal, continuar o segundo unboxing. Como vocês já viram no título aí, é o Xiaomi Redmi Note 10. Olha, pessoal, o vendedor declarou como 42 dólares headset. O outro lá, o vendedor declarou 100 dólares o Xiaomi. Ainda bem que eu não fui taxado. Nesse eu fui taxado no valor de 150, pessoal. Meu estilete é cego, pessoal. Tem que comprar um estilete melhor. Olha isso, mano. Olha. Se eu fosse taxado no Poco X3 Pro, seria em 400 reais, pessoal. Ainda bem que eu não fui. O vendedor, ele não declarava. Mesmo se você pedisse, eu vi aí que ele não declara. Olha. Esse aqui, a película veio... Tá aí, ó. Redmi Note 10. Então, galera, dependendo... A loja que não declara e que declara não declara o valor que você pede... Ela é... Só parece que é Xiaomi Poco Store, não sei o que o nome lá. Vocês querem ver se a película veio quebrada? Tá difícil, ok? Botou um negócio aqui. Tá aí. A película não veio quebrada. Bora lá. Ah, a minha versão é a de 64 GB. Estão vendo aí, né? Tá aí. Através disso aqui eu já consigo rasgar o plástico. O meu unboxing tá sendo no alto mesmo, galera, porque se botar no chão a imagem fica feia. Vocês viram o vídeo passado aí? Quem viu? Tá aí, ó, de cara já vendo. Tela Super AMOLED, agora sim, hein? Processador Snapdragon 678, carregador de 33,5 mil de bateria. E é branco também, igual o... Opa, deixa eu tirar isso aqui, galera, rapidinho. Acho que tudo agora, logo aqui. Tá aí, ó. Branquinho igual o Galaxy A32 que eu comprei. Só que o Samsung é mais bonito. Não vem fone, mas o carregador que a Xiaomi manda aí é bitela, hein? E também aqui dentro tá pesado, parece que tem chumbo aqui, mano. Olha, temos uma capinha, coisa que a Xiaomi Suga não manda, já a Xiaomi manda. Tem entrada pra fone aqui, como vocês podem ver, ó. Coisa muito boa, gavetinha de chip aí, não sei se pega cartão. Infravermelho pra você desligar ar-condicionado, ligar TV. O da Samsung travou, né, galera? Vocês viram lá o sistema One UI? Vamos ver a MIUI se vai travar. Tá aí, pessoal, o aparelho configurado. Meu Deus, né? Ó, o da Samsung travou. Vocês viram lá no It, galera? Quando eu fui botar aqui, eu fui botar o coisa de limpeza. O da Samsung travou até o One UI, deu, parou de funcionar. Quase desligou o celular. Eu tava falando da boniteza dos dois, agora vocês vão poder ter uma noção, ó. Qual que é mais bonito? Xiaomi Suga? Xiaomi? Qual, Zé? Dê sua opinião aí. É, não, cara. É. Esse outro aí parece um besouro. Mas a pegada desse aqui tá mais gostosa, mano. Mas... Só que pra jogo esse aqui é melhor. Eu prefiro que é pra bom pra jogo, cara. Olha o tamanho da tela deles. Ah, agora na frontal aqui, o Xiaomi tá mais bonito. Tá aí, galera, vai ter um comparativo do dois no Free Fire, hein? Aguarde aí. E é isso aí, bora lá para o teste no Free Fire no Xiaomi. Fui. Purgatóriozão insano, parceiro. E aí, que travadeira, mano.
Tinha caído três caras ali.